Estamos com você mais um dia e hoje estamos dando uma sequência a um estudo que nós começamos falando sobre o fruto do Espírito Santo. É um estudo de 9 programas e hoje estaremos abordando mais um fruto. Falamos sobre o fruto do amor, o fruto da alegria, o fruto da paz, o fruto da paciência e hoje o fruto da benignidade. Que tremendo! É algo que Deus deseja trabalhar em nós, no teu caráter e no meu, porque afinal das contas, o fruto do Espírito Santo, ele está sendo desenvolvido na minha vida à medida que eu ando com Cristo, que eu ando com o Espírito Santo, que eu me rendo a Ele em obediência a Ele, através da obediência à palavra dEle. Quando eu falo com Ele, quando eu passo tempo na presença dEle, quando eu me submito a Ele, à vontade, ao querer dEle, esse fruto vai sendo gerado, que é nada mais do que o caráter de Deus, o caráter de Cristo, sendo frutificado na minha vida e na tua. E hoje Ele quer frutificar mais, desenvolver mais a benignidade dentro da nossa vida, do nosso caráter, do nosso coração. Vamos falar sobre isso então. Você pode já abrir tua Bíblia em Gálatas capítulo 5, mas em outras passagens também que falam sobre a benignidade, que são muitas passagens. Nós louvamos a Deus pela Igreja Evangélica Assembleia de Deus no Amazonas, igreja atuante, forte, uma igreja abençoadora e abençoada também. Aí na tua tela você vai ver o site da IADAM e é muito interessante você conhecer. Então você já pode entrar, acessar, conhecer e saber um pouco mais sobre esta igreja atuante. E também, dentro desse contexto da igreja, que é um braço da igreja, é a Faculdade Boas Novas, que é também uma faculdade de excelência aqui em Manaus. Você vai poder conhecer um pouco mais também pelo site que está aí na tua tela. De igual modo, a IEBN, que é o Instituto de Educação Boas Novas, que também tem um site aí, você vai conhecer um pouco mais, vai saber direitinho, através das informações que estão aí na tua tela. Nós louvamos a Deus pelos nossos semeadores, porque eles também oferecem esse programa. Quem oferta, abençoa o Ministério Abrindo a Bíblia, abençoa Boas Novas, que contribui, que semeia, está garantindo que esse programa chegue ao ar também. Então você está hoje conosco, levando a palavra conosco, semeando conosco, e você terá a recompensa também. Amém? No final desse programa a gente vai orar, e é tão bom orar, e é tão bom orar juntos, porque às vezes é difícil carregar um fardo sozinho, você se sente cansado, mas quando você pode orar com alguém, você se sente melhor, né? A gente vai orar com você, eu aguardo você, a tua interatividade conosco, e nós vamos agora para um breve intervalo e vamos voltar aqui, olha, na palavra de Deus, falando sobre este quinto fruto, que é a benignidade. Daqui a pouco mais eu volto com você.